A história da Marilda é um exemplo. Quando criança, ela teve o diagnóstico de paralisia infantil. A doença deixou a Marilda com os movimentos da perna esquerda restritos. O que poderia ser motivo para desespero, tristeza? Não. Se tornou força para que a Marilda enfrentasse todas as dificuldades da vida. E hoje ela nos dá uma verdadeira lição de fé. Ela se tornou associada porque o sobrinho Robert, de apenas 8 anos, acompanhava a programação da TV Evangelizar, entrou em contato com a associação e efetivou o cadastro. Todos os meses ele aguarda ansioso pelo Jornal do Evangelizador. E você é nosso convidado a entrar na casa e conhecer a história da Marilda. Vamos lá? Tudo bem, Marilda? Tudo bem, e você? Tudo bem, graças a Deus. Entrar? Podemos? Então. Então, ele sempre assiste o programa Evangelizar, né? Daí o padre Reginaldo, né, ele sempre, quando ele conversa, que ele conversa assim com as pessoas, né, e ele comenta que pra gente contribuir, né, que a gente, as crianças recebem revistinha, e ele se interessou, disse, tia, eu adoro o Manzotinho, né, ele falou, então vai, e ele foi, ele pegou o telefone, daí atenderam ele, né, tia, tô me atendendo. Eu falei, então vai em frente, né? E foi que a gente se cadastrou. Daí, passando um mês ou dois meses, eles já mandaram a cartinha, né? E todo mês a gente contribui um pouquinho, mas é de coração. Eu vou contar uma história. Sempre meu aparelho quebra, né? E eu fui na PR, lá na PR, daí... Eu tava tão triste, né? Quando meu aparelho quebra, eu não tenho firmeza, né? Não tenho nada. E eu fui com muita dificuldade buscar meu aparelho, que tava pronto. Daí eu pensei, poxa vida, eu vim aqui pegar meu aparelho. Daí de repente eu vi uma moça, desceu do carro, ela sem perna. Tava sem perna, né? E eu falei, nossa, eu tô tão chateada, pelo menos eu tenho minha perna, e ela que não tem, né? Mas ela tava tão feliz, ela entrou lá dentro, quando eu vi, ela saiu com a perninha dela, com a perninha de ferro, que ela também foi consertar. Daí eu vi que não era só eu que tava vivendo aquele momento, né? Que tem horas que a gente pensa que é só a gente que tá com problema, mas a gente saindo, a gente vê gente piores. Aí que eu vim cheia de alegria, porque eu pensei, eu chorando, eu tenho as minhas duas pernas, e ela não tinha dela, e para ela estava tudo bem. Ela, sem ela saber, ela me deu uma lição de vida.